Like fools, we clung to the old hatreds. And fought as we had for generations. We stand now upon the brink of destruction, for the reign of chaos has come at last. The sands of time have run out, son of Durotan. The cries of war echo upon the winds. The remnants of the past scar the land. Which is besieged once again by conflict. Arise to challenge fate and lead their brethren to battle. As mortal armies rush blindly towards their doom, the burning shadow comes to consume us all. Lead your people to their destiny. Seek me out. Evidence enough. Agreed. The Horde is on the move.
This is absurd. My nation will not stand by and watch as the Horde masses on our very doorstep. The orcs are not our primary concern here. How many times must I repeat myself? King Terranus, you must heed my warning. This plague that has gripped the Northlands could have dire ramifications. Let's keep all this in perspective. Even if this plague does pose a threat to us, what are you proposing that we do? It is simple. As I have said, the Kirin Tor are already prepared to place the villages under strict quarantine. I will not institute quarantine without proof of your claims, Ambassador. The people of Lordaeron have suffered enough without becoming prisoners in their own lands. Yet, prisoners they are, good king. What is the meaning of this? Who are you? Humanity is in peril. The tides of darkness have come again, and the whole world is poised upon the brink of war. Enough of this. Guards, remove this madman. Hear me. The only hope for your people is to travel west, to the forgotten lands of Kalimdor. Travel west? Are you mad? Old Ambassador, I don't know who you are or what you believe, but this is not the time for rambling prophets. Our lands are beset by conflict, but it shall be we who decide how best to protect our people, not you. Now, be gone! I failed humanity once before, and I will not do so again. If you cannot take up this cup, I shall find another who will. The warning has been given. Their fate is now their own. This kingdom shall fall, and from the ashes shall arise a new order that will shake the
the very foundations of the world. Ashir Uthal Nutharus. Blood haze has lifted.
The demon's fire has burnt out in my veins. I have freed myself. No, old friend. You've freed us all. The roots will heal in time, as will the entire world. The sacrifices have been made. Just as the orcs, humans, and night elves discarded their old hatreds and stood united against a common foe, so did nature herself rise up to banish the shadow forever. As for me, I came back to ensure that there would be a future, to teach the world that it no longer needed guardians. The hope for future generations has always resided in mortal hands. And now that my task is done, I will take my place amongst the legends of the past. What happened to you, Arthur, son? Prince, you find only death in the cold forest.
4 anos se passaram desde que as raças mortais se agruparam e enfrentaram unidas o poderio da Legião Ardente. Mesmo que Azeroth tenha sido salva, o pacto tênue entre Horda e Aliança praticamente evaporou. Os tambores da guerra trovejam novamente. To wander the frozen wastes. But I was not alone. Not entirely. The voice, now my only companion, guided me to my destination. Strange, nightmarish creatures awaited me at the entrance. I felt my blood run cold as Ice Crown itself. Inside, I bore witness to horrific acts, demonstrations of power, power that could be mine for the asking. Terrified, I ran, but did not get far. All too soon, my choice was made. Too late did I realize that such power does not come without a price. Pay a far greater toll, for I have returned. I am Kel'Thuzad. Your curiosity will be the death of you. Aprisionado por 10.000 anos. Banido da minha própria terra natal. E agora você ousa entrar no meu reino?
Você não está preparado. The betrayer will become the betrayed.
Atlantis was our land. Troll land. We, Amani, was here before anyone. The elves and their alliance came to drive us out. But we never give up. We never forget. The elves took my eye. My own arm to escape them. And now they fight alongside the Horde? I spit on the Horde! I hate you. I hate you all. But I got a surprise for you now. So come on in. Amani, never give up. We never forget. We never die. This is our land. You wanna stay? You stay here forever. We gonna bury you here. A sacred fount of untold power. It saturated every fiber of our being. In the warmth of its glow, we thrived. Until the shadow of death fell upon us. Sunwell's destruction, did we realize how dependent we'd become upon its magic? How much we needed to feed? In the wake of our devastation, I named our people Sindarai, Blood Elves. My people turned to me for answers. I promised them a cure. Strangely, we found deliverance in the demon Illidan. Illidan offered new sources of arcane power, and so I joined him in Outland, pledging to return one day to lead our people to glory. But Illidan's agenda was short-sighted. I grew impatient. In secret, I began harvesting what energies I could. I had a brief taste of true power. Before it was taken from me. But all is not lost. The Sunwell's essence endured, kept hidden by those who sought to protect it. Now, I have returned with the knowledge that sacrifices must be made before we can reclaim our birthright. I have forged a new alliance. Soon, the blessed rays of the Sunwell will shine once again and usher into this world the one
who will deliver us all. Meu filho, no dia em que você nasceu, as florestas de Lordaeron sussurraram o nome. Arthas. Assisti com orgulho enquanto você se tornava uma arma da justiça. Lembre-se, nossa linhagem sempre governou com sabedoria e força. E sei que você sempre exercerá seu poder com prudência. Mais verdadeira, filho, é inspirar os corações do seu povo. Digo-lhe isso, pois, quando meus dias chegarem ao fim, você será rei. Um herói. É isso que você foi um dia. Você enfrentou corajosamente a escuridão, conquistou mais um alvorecer para o mundo e pagou com a própria vida. Mas o mal que você combateu não é facilmente banido. A vitória que reivindicou não é facilmente mantida. Pois agora, o espectro da morte paira mais uma vez sobre o mundo e ele encontrou novos campeões para conquistar seu reinado final. Cavaleiros das Trevas empunhando runas de destruição e morte unidos pela vontade do Lich Rei. Este é o momento da ascensão. Esta é a hora de seu sombrio renascimento. Missed this until now. King Varian, thank you for coming on such short notice. What's this all about, Ronan? I've called you here to ask for your help. While our efforts against the Lich King press on, Bran here has brought us frightening news of the horrors beneath Ulduar and of its dark prisoner. Prisoner? Huh. With its binding shattered, its influence unchecked, it's gonna come after us, and we're gonna be the prisoners. You can see now what we're up against. If this evil is not stopped,
and the armies of the Death God will march on our doorstep. You'll have to excuse me. Well, what do you propose we do? Thrall, what are you doing here so soon? The summons sounded dire, Jaina. What's happened? Bran Bronzebeard's forces assaulted the gates of Unduar. They battled the Iron Lords and their cursed minions. Permeating the great halls, stirring in their minds, chilling their blood. He said, the horror that the Titans imprisoned so long ago, Yogg-Saron, has awakened. I want to see this dwarf, Garrosh, to see the fear in his eyes. Then we'll know if he's telling the truth. No, no, wait! We are going to need all the help we can get if we are... Thrall! What? What are they doing here? Let me explain! I thought I smelled the stench of Alliance pigs! Control yourself! You want my blood? Come then, dog! He's mine! Stop it! We have all lost! A great deal in this conflict! But we stand to lose everything if we do not stop fighting and work together! A true war chief would never partner with cowards. At the Wrathgate, the Horde's partnership killed more of our men than the Scourge. I'm done with your Horde. May this Death God take you. You disappoint me, Garrosh. The old god is laughing, toying with us. Who will be our hope? Who will stand and face Yogg-Saron? Vocês falam de justiça, de covardia. Eu lhes mostrarei a justiça do duro e o significado do medo. Chega de conversa! Isso acaba hoje! Você pagará por todas as vidas que roubou, traidor! Palavras ousadas, mas não há nada que vocês...
Você achou que tínhamos esquecido? Achou que tínhamos perdoado? Contemple agora a terrível vingança dos renegados! Silvana! Morte ao flagelo! E morte aos vivos! Agora, todos podem ver que esta é a hora dos renegados. Estamos perdidos. Sem escapatória para nenhum de nós. Governado será uma ameaça ainda maior para nosso mundo. O controle precisa ser mantido. Há que existir sempre um Lich Rei. De tal fardo tem de ser meu, pois não há ninguém mais. Tio! Você ergue o destino cruel nas mãos, irmão, que não lhe pertence. Bolvar! Por tudo que é sagrado. A chama da dragonesa selou o meu destino. O mundo dos vivos já não me conforta mais. Coroe-me com fardo, tio. Para todo sempre, serei o carcereiro dos malditos. Não, velho amigo. Não posso. Faça agora, Tyrion! Você e os bravos heróis têm destinos próprios a cumprir. Essa obrigação final é minha. Você não será esquecido, irmão. Eu preciso ser esquecido, tio. Para que o mundo viva livre da tirania do medo, ninguém jamais poderá saber o que foi feito aqui hoje.
Diga a todos apenas que o Lich Rei está morto e que Bolvar Fortrago morreu com ele. Agora, vá! Deixe este lugar e não volte nunca mais! Do heróico rei Varian Vryn, os orgulhosos humanos de Vento Bravo levaram a Aliança à vitória na guerra contra o terrível Lich Rei. Mesmo triunfante, a campanha em Northúndria custou caro e os humanos procuram agora fortificar as posições estratégicas espalhadas pelo mundo. Sob a liderança destemida de Varian, a humanidade agora se prepara para um novo conflito contra seu eterno inimigo. A Horda. No entanto, enquanto o grande cataclismo devasta o mundo, antigas ameaças reaparecem cada vez mais próximas de casa. Agora cabe a você defender o reino e preservar a honra da humanidade. O grande cataclismo devastou mais do que o mundo. O chefe guerreiro Thrall, indiscutivelmente o mais poderoso xamã vivo, deixou o próprio povo na tentativa de deter o cataclismo onde este se iniciou. Em sua ausência, o campeão Orc Garrosh Grito Infernal se tornou o novo chefe guerreiro da Horda. Embora popular entre os orcs por sua vitória contra o Lich Rei, a liderança inconsequente de Garrosh começou a causar divergências entre ele e os outros líderes da Horda. Com os recursos de Durotar quase exauridos, Garrosh quer tomar tudo que for necessário para a sobrevivência do povo. Doa quem doer. Uma nova e perigosa era para a Horda teve início, e são orques e orquisas valentes como você que vão fazer cumprir as ordens do novo chefe guerreiro e assegurar a primazia de seu povo. Grandes mudanças chegaram aos inabaláveis salões de Aldaforja. Obcecados pelas obras dos titãs, os anões chegaram à lendária cidade de Ulduar, onde recuperaram as místicas tabuletas dos criadores. Ao ativar uma das tabuletas, o rei Magni Barba Bronze foi vítima de uma terrível maldição que o fundiu ao coração de diamante da própria Alta Forja. Para piorar tudo, Moira, a filha repudiada de Magni, voltou e reivindicou o trono do pai para si e para seu filho descendente dos Ferro Negro. Para evitar uma guerra civil, os anões criaram o Conselho dos Três Martelos, uma instável coalizão que dividiu o poder igualmente entre os clãs.
Agora, com tumultos políticos surgindo no reino e com o grande cataclismo devastando as regiões próximas, o futuro de Alta Forja depende de anões e anãs valentes como você. Embora a grande dama Sylvana e seus renegados tenham finalmente se vingado do odiado inimigo, o Lich Rei, a sombria cruzada em Northundria lhes custou caro. Com a traição do boticário Orpo Triss na Batalha do Portão da Ira, a traiçoeira peste mortal dos renegados atingiu tanto a Aliança quanto a Horda com efeitos calamitosos. Sem o conhecimento de Sylvana, Putriss e seu aliado demoníaco Varimatras tomaram o controle da Cidade Baixa. Como resultado, os renegados foram erroneamente culpados pelas atrocidades dos traidores. Embora a Cidade Baixa tenha sido finalmente retomada, Sylvana e seus seguidores ainda pagam o preço dos pecados de Putriss. Sem ter a confiança dos outros membros da Horda, os renegados precisam agora provar sua lealdade à causa e se redimir da suposta traição. Com essa finalidade, Sylvana fortificou as defesas nas clareiras de Tirisfal e preparou os exércitos dos mortos-vivos para qualquer eventualidade. Como um dos renegados, você precisa usar a astúcia e perversidade para exterminar todos que representarem uma ameaça ao governo de Sylvana. Sejam humanos, mortos-vivos ou outros. Depois de anos aprisionado no pesadelo Esmeralda, o arquidruida Malfurion Tempestfúria finalmente retornou ao mundo mortal. Na companhia de sua amada Tirande Murmureolo, Malfurion se esforça para curar a corrompida árvore do mundo Teodrassil e rejuvenescer o espírito dos Elfos Noturnos. Porém, enquanto o cataclismo ameaça a estrutura da Árvore Colossal, os Elfos Noturnos se preparam para enfrentar a tempestade que chega. No que a guerra e a destruição se aproximam por todos os lados, cabe a elfas e Elfos Noturnos como você resistir e proteger o legado do seu povo. Uma grande tragédia assolou as tribos Taurens, abalando a até então inflexível devoção à Horda. Uma desavença entre o novo chefe guerreiro Orc Garrosh Grito Infernal e o estimado chefe Tauren Caerne Casco Sangrento levou a um duelo que resultou na morte de Caerne. Com a perda do chefe, a vil matriarca Magatha Temível Totem iniciou um ataque sanguinário, tentando obter o controle do Penhasco do Trovão. No entanto, o bravo filho de Caerne, Bane Casco Sangrento, repeliu o ataque com êxito e baniu os temível totem sobreviventes para os confins do mundo. Sob o auspicioso comando de Bane, o povo Tauren busca agora curar as feridas e restaurar o equilíbrio entre as várias facções da Horda. Para tanto, uma nova geração de Taurens Andarilhos do Sol surgiu para guiar o povo em direção à luz de um novo amanhecer e a promessa de renascimento. Como um dos valentes de Mulgore, você defenderá a honra do seu povo e protegerá as terras dos seus ancestrais. Devido ao tumulto político em Alta Forja, os gnomos, de repente, passaram a ser considerados visitantes indesejados na cidade. Aproveitando as tecnologias engenhosas e o insaciável espírito aventureiro, os gnomos começaram a reavaliar seu papel em Kasmodan. Sob a criativa liderança do grão fastudo Gelbin Megatorque, os gnomos agora planejam uma ousada campanha contra os bárbaros Trogs para retomar a antiga capital Gnomerican. A situação dos gnomos é desesperadora e eles contam com a ajuda de heróis e heroínas audazes como você. O grande momento do seu povo se aproxima. Exilados há anos das próprias terras na Selva do Espinhaço, os Trolls Lança Negra tentaram construir uma nova vida entre as diferentes raças da Horda. Sob a liderança do nobre chefe guerreiro Troll, Vol'jin e seus Trolls Selvagens finalmente encontraram a honra e o propósito que procuravam. Mas agora, com o obstinado Garrosh Grito Infernal no Comando Supremo, os Trolls temem que a Horda possa se desfazer. Vol'jin sabe que são Trolls espertos como você que lutarão para preservar a honra da Horda contra qualquer ameaça que possa surgir, seja ela externa ou interna.
Fortalecidos pela luz sagrada e pela força imortal de suas convicções, os Draenei lideraram a investida contra a demoníaca Legião Ardente em Terra Além. Agora, com a Legião derrotada, eles concluíram a desesperada missão que os levou a Azeroth. Alguns Draenei foram enviados de volta à Terra Além para revitalizar sua antiga civilização, mas a maioria jurou ficar em Azeroth e honrar o compromisso sagrado com a Aliança. O profeta imortal Velen, guiado por uma poderosa visão, crê que uma grande guerra entre as trevas e a luz se aproxima com rapidez e que Azeroth será o principal campo de batalha. Você está entre os eleitos de Velen e, portanto, deve resistir bravamente à escuridão para garantir que seu povo esteja preparado para a guerra que virá. Nos últimos anos, mudanças sem precedente ocorreram na Terra Eterna de Quel'Thalas. Os Elfos Sangrentos, obedecendo às ordens de seu líder demente Kael'thas Andassol, canalizaram magias caóticas e perigosas para transformar a Sagrada Nascente do Sol em um portal de indescritível maldade. Embora Kael'thas e seus senhores demoníacos tenham sido derrotados, um tipo diferente de transformação ocorreu na própria Nascente do Sol, quando Naru sacrificou a própria essência vital para reacendê-la como uma fonte de energia sagrada. Agora, o elfo sangrento reinante Lorthemar Teron vislumbra uma nova esperança para seu povo. Com o tempo, talvez a luz da Nascente do Sol possa curar os elfos sangrentos de sua maldição, mas muitos ainda se agarram aos poderes arcanos que obtiveram e hesitam em abandoná-los. Você é um dos poucos elfos sangrentos restantes e deve lutar para proteger Kael'thalas e ajudar a redimir a alma de seu povo ancestral. Liderados pelo indomável rei Gengraimane, os orgulhosos cidadãos de Gilneas outrora se uniram à aliança para enfrentar a vil horda órquica que buscava conquistar Lordaeron. Gilneas sobreviveu. Mas nos caóticos anos que se seguiram à Segunda Guerra, o poderoso reino se retraiu cada vez mais. Desconfiados dos antigos aliados, os gilneanos ergueram um imenso muro ao longo das fronteiras, isolando a nação e os corações de um mundo cada vez mais sombrio. Hoje, muitos anos depois, enquanto o aparentemente irrefreável flagelo dos mortos-vivos marcha por Lordaeron, a civilização humana mais uma vez oscila à beira da destruição. À medida que a guerra e o terror os cercam, os cidadãos de Gilneas se deparam com uma terrível verdade. O enorme muro não conterá os mortos por muito tempo. E o que é pior, surgiram rumores de uma nova ameaça nas fronteiras do reino. Histórias de criaturas selvagens que andam como homens, mas caçam e uivam como loucos. Que você se tornou. Aquelas feras malditas reduziram você a nada além de um animal miserável. Você ao menos se lembra do que fez aos seus amigos? Sua corja caçando livre pelos ermos até que encontramos você. Eles mantiveram você com vida porque ainda acreditam que há salvação. O que me fez perguntar? Será que ainda há algum resquício de humanidade em você? Talvez. Vamos descobrir muito em breve.
Os espertos e habilidosos goblins de Ghezan viveram durante gerações em relativa paz. Embora alguns goblins tenham se aliado aos orques invasores durante a Segunda Guerra, a maioria deles permaneceu neutra durante os vários conflitos entre a Aliança e a Horda. Sob o governo dos corruptos e riquíssimos príncipes mercadores, os goblins criaram um verdadeiro paraíso para si nas Ilhas dos Mares do Sul. As ousadas façanhas de engenharia e a vasta frota mercante transformaram Ghezan, a capital goblínica, em uma das maravilhas tecnológicas do mundo. Mas agora, quando os próprios elementos se erguem enfurecidos mundo afora, o paraíso mecânico dos goblins será posto à prova. Pois muito em breve, o destino forçará os goblins a escolher um lado no conflito que reescreverá a história do mundo. Não vou me ferrar nessa jogada, a gente se perdeu por sua causa. E daí? O Galho Wix vai mandar nós dois pra cá. Você ouviu isso? Capitão, quem são eles? Não interessa. As ordens são para capturar o integrante da Horda a qualquer custo. Sem testemunhas. Concordei com este encontro, quebra-mundo. Mas o risco é grande. Se descobrirem... Acalme-se, Argos. Sua barriga lhe garantirá todo o tempo de que você precisa. Com Caricos morto, seu destino com o aspecto azul se realizará. E quando a nova ordem for estabelecida, meu lugar estará garantido, certo? Seu domínio sobre o reino da magia será absoluto, mesmo depois da hora do crepúsculo. Mas esteja avisado, Argos, filho de Marigos, não cometa os mesmos erros de seu pai. Um deslize e sua punição será maior do que a loucura que o acometeu. Been at this for days, Goel. The elements remain silent, Agra. How can I help them if they won't speak to me? You must rest. Everyone has their limits. Look around you. This world is dying. I can't have limits. When will you see that you cannot carry this burden? Alone. Great spirits, please speak to me. Show me what I must do. Thank you.
demon and the Fire Lord has answered. You and your kind thought that the fires of doom had been quenched. But I will show you the truth. Unending rage. Take heart, Goel. The end is not upon us yet. Whatever comes, I know we will face it together. Elementos despertando, exultando. Será que realmente este é o fim? Os campeões que lutaram ao nosso lado garantiram a sobrevivência deste mundo. Mas agora devemos ver com olhos mortais. Nós, os aspectos dragônicos, cumprimos nosso grande propósito. E nosso poder ancestral se esgotou. Mas embora nossos dias estejam chegando ao fim, a vida permanece e novas gerações nascerão. A vitória de hoje pertence a todos que enfrentaram as sombras. Vocês são os verdadeiros guardiões de Azeroth. E o futuro deste mundo está nas suas mãos. Pois, enfim, é chegada a aurora da Era dos Mortais. Perguntar por que lutamos é perguntar por que as folhas caem. É da nossa natureza. Talvez haja uma pergunta melhor. Thank you.
Para proteger lar e família, preservar o equilíbrio e trazer harmonia. Para o meu povo, a pergunta é: pelo que vale a pena lutar? Inspecionamos os destroços, Majestade. Não há sinal do Almirante Taylor nem de sua nau. 200 navios à minha disposição e aquele que leva meu filho desaparece. E quanto à última transmissão? Mostre o que você tem. Fomos desviados da rota. Frota aérea da Horda. Muitas baixas. Naufragamos. Ilha desconhecida. Mas estamos com o peão branco. Repito, o peão branco está em segurança. Anduin. Ataque surpresa! Requisitando ajuda! Se alguém receber isso! Senhor, a sétima frota já foi despachada, mas pode levar semanas até... Não há tempo a perder. Mandaremos uma pequena força de elite investigar a nova terra e trazer de volta o meu filho. Fico feliz em anunciar que a batalha naval corre bem, chefe guerreiro. Nossas forças relatam vitórias decisivas nos litorais de Tanaris e Talbarad. A Aliança está sangrando. Isso me agrada, general. Ah, mas nossa frota sul atacou o enviado da Aliança. Perseguimos a Nau-Capitane Real até que ela engalhou. Engalhou? Onde? Aparentemente encontraram um continente desconhecido, oculto por névoa densa. E você deixou a Aliança chegar lá primeiro? Desvie a frota de invasão! General, você e seus melhores veteranos abrirão caminho. Invada a costa e pinte o continente de vermelho! A última posição da nau Capitânia foi logo abaixo de nós. Dá pra ver alguma coisa? Névoa. Só uma névoa densa. Espere. Terra a este bordo. Vejo navios. São embarcações da Horda. Postos de batalha. Decolar. Esvaziem o convés. Todos a seus postos. É hora da guerra. Come on.
Estamos voando na névoa há horas, general. A tripulação está... ficando inquieta. Volte ao posto, soldado. Vamos encontrar essa terra ou morrer tentando. Terra à vista! Nave da Aliança, a bom bordo! Atacar! Você é membro da raça Pandaren e fruto da misteriosa Ilha Errante. Muitos de seus irmãos escolheram uma vida tranquila. Mas você tem no sangue a busca pela aventura. Recentemente, a Ilha Errante começou a vagar sem rumo pelos oceanos do mundo. O ar está esfriando e sua ilha natal ruma em direção ao desastre total. Como um dos estudantes mais promissores do Monastério do Mestre Shang, você pode ser a salvação de seu povo. Mas primeiro, você precisa terminar seu treinamento. Você quer aprender sobre Xiao Hao, nosso último e maior imperador? Camarada, eu não tenho tempo para contar todas as aventuras dele. Mas o que ele fez há 10 mil anos... ainda ressoa até hoje. Nós sabemos que ele purgou as próprias dúvidas na floresta de Jade, que ele se purificou do desespero na selva de Krazarang, que ele superou o medo nas estepes de Taolong e que ele derrotou a ira, o ódio e a violência no alto das montanhas Kunlai. Isto é sabido. E há templos marcando cada um destes locais sagrados. Mas eu quero que você se imagine neste mesmo vale no dia em que ele voltou de sua jornada. Imagine estar aqui quando os portões se abriram para ele. Na época, nosso imperador já era uma criatura de pura luz, desprovida de dúvida, de medo ou de ódio. Dizem que todas as árvores do vale floresceram quando ele entrou e continuam a florescer até hoje. Quem dera pudéssemos todos viver como nosso tão santo imperador. Que pudéssemos nos livrar de todos os fardos e existir em harmonia com o cosmos. Essa, eu creio, foi a mensagem dele para nós. Antes de ele se unir à Terra e esconder Pandaria do terror da cisão. Obrigado, querido imperador. Let's go.
Deve haver uma mensagem. Que destino o Imperador previu? Eu espero que você possa se perdoar pelo que você fez a ele. Vamos transformar esse lugar num redemoinho. Pandaria de Morros Dourados. Nas brumas sombrias do passado, abrigou um horror desalmado. Do Vale Sagrado veio a corrupção, um monstro de tempestade e clarão. Seu nome era Lei Shen, o Rei Trovão. Por toda a terra, seu trovão seguia, e ninguém que ousasse lutar resistia à opressão de ferro e à tirania. Domínio murado, palácio invocado, obras opulentas feitas em seu reinado por escravos de coração acorrentado. Mas o tempo passa e o tirano cai. A fúria se gasta, o poder se esvai. E assim o trovão dormiu sob Kung Lai. Protegeu os restos. Por mãos Andalari foi tomado. Por voz Andalari despertado. Heróis e os tambores vão soando.
O Rei Trovão está chegando. Está sedento. Leve-o às lagoas! Chega! Você ficou impune por tempo demais, grito infernal. Mas tudo acaba agora. Vai embora, Pandaren! Você enfrenta um poder além da compreensão! Seu pai se envolveu com poderes além da compreensão. Onde está ele agora? Lutei ao lado dos Taurens, Trolls e os outros. Você não chega aos pés deles. Eles não fazem mais parte da minha horda. O mundo vai saber sobre isso. Eles virão atrás de você. Sim, eu conto com isso. Vocês, Pandarens, tentaram enterrar seu ódio e fúria. Mas tal poder não pode ser contido. Ele precisa ser liberado! Chegará a hora.
que você responderá por seus crimes. Eu não respondo a ninguém! Desafiarem, arderão nas chamas do meu ódio. Você me desaponta, Garrosh. Você não é digno do legado de seu pai. Você não pode decidir a punição dele sozinho. Não deixarei que você o leve. Todos nós sofremos as atrocidades dele. O meu povo, ainda mais do que os outros. Deixe que ele seja julgado em Pandaria. Lá, a justiça será feita por todos. Precisa do verdadeiro chefe guerreiro. Agora, mais do que nunca. Sim. Mas foi você que manteve a Horda unida nesse tempo insano. Foi você que protegeu nossa honra. Deste dia em diante, Vol'jin, se liderar, eu o seguirei. Eu não sou digno. Mas vou dar tudo de mim pela Horda. Ah, olha só eles. Já estão tramando contra nós. Aproveite o momento, Varian. Acabe com a Horda. Guardas! Meu pai, o que você está fazendo? O que um rei deve fazer? Eu falarei com seu chefe guerreiro. Eu falo pela Horda. Muito bem. A Horda cometeu crimes terríveis, Vol'jin. Mas alguns de vocês lutaram contra a tirania de Garrosh. Por isso, eu estou disposto a encerrar este banho de sangue. Mas saiba que, se a Horda não mantiver sua honra como fez Garrosh, eu destruirei vocês! Espere aí. Vamos ver se entendi esta história direito. Os Pandarens contarão esta história por gerações. Ela começa com uma pessoa muito corajosa. Alguém de além das brumas. Vá com leveza. Espere aí. Vamos ver se entendi esta história direito. Os Pandarens contarão esta história por gerações. Ela começa com uma pessoa muito corajosa. Alguém de além das brumas. Conquistando uma nova terra. Devemos usar a palavra conquistar? Se aventurando em salões esquecidos. Mantídeos e Mogus foram postos abaixo por sua fúria heróica. Seu poder e sabedoria foram sobrepujados por uma grande glória. Quando a guerra chegou à costa de Pandaria, nosso herói estava pronto. Um porte-estandarte de sua facção, amado pelo povo e temido pelos inimigos.
Até o próprio Rei Trovão caiu diante de sua força. Um por um, os segredos de um império ancestral foram desvendados. Conhecimento descoberto para benefício do mundo. Poder adquirido para guerra e conquista. Vamos parar por um instante? De que tipo de herói estamos falando? Um agente da destruição, forjado pela minha vontade para mudar Azeroth para sempre. Contempla. Poder titã latente, imbuído com minha própria essência dracônica, temperado pela sabedoria dos celestiais pandarênicos. Poder esmagador. Use-o para curar ou destruir, para proteger ou aniquilar. Jovem, pense cuidadosamente sobre o legado que você deixará para trás. Venha a mim. Venha receber sua bem-merecida recompensa. Como terminará a história? Só há um jeito de saber. Caro Imperador, está feito. A escuridão contra a qual lutou há tanto tempo foi expurgada de Pandaria para sempre. Mas o custo foi alto demais. Não se desespere com o dano que foi feito aqui. Você triunfou sobre a escuridão que eu havia escondido. Você mostrou a Pandaria o poder de um verdadeiro herói. Mas a pergunta ainda permanece. Por que lutamos? Acredito que tenha aprendido. Lutar contra o medo ou o ódio é lutar uma guerra que nunca cessará. Enfrente seus medos. Encare seus ódios. Encontre a paz dentro de si, para que você possa compartilhá-la com o mundo ao seu redor. Estes são os maiores tesouros da vida. Vale a pena lutar por eles. Obrigado, Imperador. Obrigado.
ask why we fight is to ask why the leaves fall.